have the experience to get you the most compensation fast. Call now to speak directly to an attorney. Show us how you go down the stairs. Very distinguished. I see. I see. Huh?
Ei, lê o que é que tá aqui escrito. Lê. What the fuck, meu? Ai, que legal. Não. Me deixe, ó. Isso é 啥?